Oi gente, tudo bem com vocês? Espero que sim. Hoje eu vou ensinar vocês a fazer fogueira no Minecraft, né, gente? Eu vim para um lugar um pouco mais longe, mas tudo bem, né? Então, tudo bem. Então, vamos começar. A gente primeiro vai cavar aqui só dois buracos assim, ó. A gente cava. Depois, gente, que coisa. Depois a gente vai lá e vai pegar obsidiana. Isso aqui. Aí vai botar. Aí depois a gente vai pegar isqueiro, gente. O isqueiro. Pega o isqueiro, gente. Aqui o isqueiro. E bota, ó. E fica essa fogueira. Vai ficar essa fogueira bem bonitinha. Vocês podem fazer até maior. Várias coisas. Eu adoro. E vai pega a obsidiana. E vai ficar bem sim, só com uma, né? Não tem mais. Tem só isso aqui. É isso. Né, gente? Aí vai ser as coisas. E se vocês estiverem no... Olha só. Isso aqui é o quê? Aí se vocês estiverem no... fogo, né? Por causa que não vai coisar vocês. Mas é isso, né, gente? Esse foi o que eu fiz.